Boa noite, guerreiros e guerreiras, sejam muito bem-vindos mais uma vez, uma imensa satisfação estar aqui com vocês e com o Coronel Montenegro no dia de hoje para falar sobre coisa boa, para falar do novo livro do Coronel Montenegro, Kid Preto, que está sendo pré, está tendo pré-lançamento agora, né? o lançamento vai ser em breve e é sobre isso que nós vamos falar hoje. Boa noite, Coronel, seja muito bem-vindo mais uma vez. Boa noite, boa noite aí para o pessoal do canal mais uma vez, satisfação estar tá aqui com vocês aí produzindo conhecimento elucidando orientando aí o pessoal show de bola estão aqui com a gente ó, o Tiago que também está à espera do livro do assombroso que vai sair no ano que vem Marcos Isso. Paulo o Sérgio está aí com a gente um abração Sérgio né? o Paulo já está perguntando onde é que compra Paulo eu coloquei o link né, na descrição e eu vou colocar aqui também o chat, <laughs> no chat no chat para vocês tá é, o link para a compra do livro do Coronel Montenegro, Kid Preto, a gente vai falar sobre ele na live de hoje, obviamente, mas você consegue adquirir o livro com desconto, né, um desconto aí de pré-lançamento. Então, ó, você que curte qualquer assunto relacionado a militarismo e mais operações especiais, é né, um livro que foi escrito, não é por um historiador, não, é né, por alguém que viveu e vivenciou. É, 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 experimentou isso aí durante toda a sua carreira, então vai lá que com certeza você vai curtir pra caramba né? Coronel, eu para perguntar pro senhor o seguinte o senhor sempre teve essa vontade de escrever esse livro, né? porque a gente já falou da carreira do senhor, a gente já conhece né, a carreira do senhor, mas o senhor sempre teve essa vontade de escrever? Cara, então, o que aconteceu foi o seguinte é que é, meu pai, ele sempre foi uma pessoa que gostou de registrar as coisas, de de manter as coisas é, registradas. E eu meio que acho que eu herdei isso dele. Aí o que, que houve? É, eu, quando fui. Como é que eu vou te falar aí? É, quando eu, eu cheguei no Batalhão de Forças Especiais, no final dos anos 90, eu comecei a ver um monte de coisa e achar que era interessante. É, Pensar em guardar aquilo, em registrar, né? Então, eu comecei a ficar com essas coisas na cabeça. Bom, o tempo foi passando, o tempo foi passando e, e eu vi que pô, ninguém estava preocupado em guardar algumas coisas, eu fui guardando. Depois disso, eu fui para a reserva e eu é, comecei a perceber, assim, que algumas coisas que tinham acontecido ninguém tinha registrado, né? Então... Uh, várias missões, várias operações, algumas o pessoal não, não, não queria falar. Assim, o militar em geral não tem muito, muito esse hábito de, de querer escrever, né? é, O pessoal agora está estimulando, mas não é uma coisa assim que o pessoal costume fazer. Então eu comecei a escrever alguns artigos, uh, fazer algumas publicações, registrando inicialmente a minha operação como comandante lá da ocupação do alemão. Depois eu comecei a, a registrar algumas coisas das operações especiais do Exército, que eu comecei a perceber algumas besteiras saindo por aí, começaram a criar aquela história da... O pessoal chama de lenda de Viena, né? que na Segunda Guerra Mundial um cara entrou no campo de concentração e cravou um punhal num, num crânio, e aí aquilo ali é a origem das operações especiais. É, assim, eu já pesquisei bastante, tá? Isso é uma balela que inventaram, é, até mesmo aqui no Brasil. esse troço surgiu, que eu me lembro ali, por volta de 99, 2000. É, infelizmente, até mesmo, algumas pessoas pegaram e replicaram isso, sem saber o que, que estavam dizendo. Aí eu fui atrás disso, é, porque em 80 e 90 ninguém falava dessa versão. É, fui perguntar para o pessoal mais antigo, o pessoal até riu. Aí eu fui chegar no Coronel Maurício, que foi o cara que desenhou o distintivo dos comandos. Né? Ele contou como é que foi. Uhum. É, outras pessoas que, que, que participaram da coisa também é, me confirmaram né? outros militares, outros coronéis e tal. E aí eu consegui descobrir que foi desenhada durante o. o curso de comandos de 68 é, lá em cima no perto do abrigo rebolsas numa madrugada gelada ali os alunos morrendo de frio e aí puxaram ali um velame na lateral da viatura os alunos ali morrendo de frio aí um, um sargento chegou para o tenente que desenhava muito bem que tinha feito curso de arte plástica pediu para ele Fazer alguma coisa que simbolizasse aquela atividade que eles estavam fazendo. Ele teve uma inspiração ali numa madrugada gelada, no Pico das Agulhas Negras, e, e desenhou né, um esboço, depois ele foi aperfeiçoando. E <coughs> quando o, o, os instrutores olharam, né, particularmente foi primeiro o B. Souza, né, já falecido, ele olhou, achou o máximo. Mostrou para a equipe de instrução. Outros instrutores também viram, acharam sensacional. Já mandaram fazer, já começaram a usar antes daquele curso acabar. E quando os alunos terminaram, eles receberam. Tá? Então, é oh. uma das coisas aí que eu consegui resgatar: achar quem falou, colher depoimento. É, ou seja, o, aquele negócio é uma lenda muito bonita, tal, Vitória sobre a Morte, mas não aconteceu aquilo. Tá? Inclusive, eu, eu, eu conversei com, com ingleses, com americanos, com um monte de gente, ninguém nunca ouviu essa história na vida e surgiu aqui no Brasil, acredito eu, que dentro de um grupo de policiais militares. Uhum. Tá? É, mas foi isso. Então, assim, essa é uma das coisas ali que eu destrinchei no, no livro. É, mas tem outras coisas ali. A, a própria campanha da guerrilha do Araguaia é, consegui ver ali como é que os forças especiais operaram na guerrilha do Araguaia é, esse trabalho digamos que eu estava dizendo eu já vinha juntando muita coisa meu pai já tinha algumas coisas eu comecei a juntar quando eu servi lá no no FE e depois eu saí de lá e continuei guardando as coisas. Depois eu fui entrevistando alguns veteranos, só que eu, teve uma hora que eu já estava com um monte de coisa. Aí veio um professor, o Rodney Lisboa, sujeito sensacional, que é um paisano, mas é apaixonado por, pelo tema de operações especiais. A raiz dele, ele era professor de educação física, mas ele conseguiu fazer o mestrado em ciências navais na EGN e nesse, nessa ocasião ele escreveu a história do grupamento de mergulhadores de combate da marinha uhum. e aí publicou o livro o Guardião de Netuno, bem interessante e aí ele veio me procurar para a gente escrever junto a história das operações especiais do exército aí como eu já tinha muita coisa, a gente trocou figurinha e a gente não se limitou a falar só das histórias das operações especiais, então... É, no começo do livro a gente explica o que, que são as operações especiais, quais são os tipos de missões e as tropas que fazem. Uhum. Agora, uma diferença que é interessante é que eu estou falando de operações especiais militares, particularmente Exato. do Exército. Eu não estou entrando em história da polícia, polícia militar, isso é outro capítulo, provavelmente é assunto para outro livro. É, eles vieram de nós, tá? Vieram do Exército, então. Ah, e, e, isso é uma pergunta, isso é uma pergunta que o pessoal sempre ah, sempre eu vejo, o pessoal perguntando, né? Que existe uma, uma. Não sei se é uma lenda, né? O senhor vai explicar pra gente agora, né? De que, é. por exemplo, o BOP lá, principalmente o do Rio de Janeiro, né? Não, não só tem BOP no Rio de Janeiro, mas principalmente lá no Rio de Janeiro, falam que ele veio do. ele foi originado dos comandos de forças especiais, né? Isso é verdade, Coronel? Como é que se deu essa, essa, essa origem? Bom, então. É, na, na década de 60, tá? Vamos lá, o, o primeiro curso de, de operações especiais do Exército foi em 57. Esse curso já tinha uma formatação, né? a parte básica e depois avançada, depois a parte básica que era, ela evoluiu, porque ela se baseava no manual de Ranger do Exército Americano e virou o curso de comandos. E a parte da segunda parte, é, virou o curso de forças especiais. Essa divisão aconteceu em 68. Mas o... antes disso, já criaram ali, acho que em 66, a, a DIESP da AMAN, que depois virou CIESP, né? Era uma divisão de ensino, depois virou CIESP, sessão de instrução especial com, com os comandos de forças especiais. E aí, o Teve um, um sujeito que fez a mãe, que era o Bonesch, e é, ele pediu desligamento. Terceiro, quarto ano, pediu desligamento. Né? E aí ele foi, fez concurso para inspetor de polícia e foi para a Polícia Civil do Rio. E aí, numa dessas, ele foi parar no gabinete do secretário de segurança, que na época era o general Luiz França. Tá, isso ali, estou falando no final dos anos 60. E aí ele, como tinha muito contato com o pessoal do Exército, ele propôs ao general fazer um, um curso de operações especiais, é, criar primeiro um núcleo de operações especiais da Secretaria de Segurança. Esse núcleo ele era híbrido, ele tinha policiais, civis e militares. Tá? E... É, então esse pessoal é, pegaram voluntários da polícia militar, voluntários da polícia civil, criaram esse grupo e aí ele foi na brigada paraquedista, conversou com o pessoal lá que ele conhecia e ele então é, conseguiu lá propôs que o pessoal fizesse um, um tipo um curso de comandos adaptado uhum. para policiais Tá, então foram feitas três edições, uma em, uma em 69, uma em 70, outra em 71. Isso nem está no livro, tá? É, isso nem está no livro. Eu estou desviando aqui, porque isso foi, assim, dentro da pesquisa que eu fiz, eu fui descobrindo essas coisas, que depois eu vou botar em outro livro. Isso vai então, estar no livro. Mas vai estar no próximo livro isso aí. É, que eu vou ter que falar de operações especiais policiais, porque. As polícias elas não têm manuais assim que definam as coisas, que nem o exército tem a coisa mais redonda, né? Então carece de uma padronização e até verificar o que, que realmente precisa ser feito, né? Para não ficar gastando dinheiro com besteira. A fiscalização nas Forças Armadas é bem maior. Mas é, então, voltando aqui, aí foi feito esse curso e foi conduzido lá pelos comandos de forças da Brigada Paraquedista. né? Na verdade, o pessoal do destacamento. E quando isso aconteceu, foi dado ali o pontapé inicial. Aí, na sequência, o batalhão toneleiro estava sendo criado ali, os comandos anfíbios. Na época, eles tinham um curso que ele também foi é, criado por fuzileiros navais. Alguns tinham feito o curso de Ranger nos Estados Unidos, outros tinham feito curso de comandos guerra na selva no exército e criaram o congue que era o curso de contra guerrilha que depois virou o curso especial de comandos anfíbios e aí alguns é, policiais foram a passar a fazer o curso na na marinha né, com os comandos anfíbios e, e ou seja aí logicamente né a a inspiração para simbologia, né? Então, o primeiro uhum. é, distintivo que foi usado aí a alegoria da faca na caveira é o do curso de comandos que surgiu em 68, esse distintivo, né? Uhum. E depois foi foi concedida ali autorização para todo mundo que tinha feito os cursos antes disso, para poder usar também o distintivo de comandos e e de FE. Então, basicamente foi assim que aconteceu. É desse grupo de núcleo né, de operações especiais da Secretaria de Segurança do Rio surgiu então o, o, o CORE né da Polícia Civil e o eu, então no COI, né o núcleo da companhia de operações especiais que depois virou a companhia que depois virou o BOP tá essa é, é, é o BOP do Rio é o mais antigo né é como como BOP Agora, em São Paulo, eles têm uma outra trajetória. São Paulo tem uma outra tropa lá, que é o COI, chama de Comandos e Operações Especiais, que, na sua raiz, quando foi criado esse grupo, eram inicialmente... É, eles queriam voluntários da tropa paraquedista que estivessem dando baixa. Então, é por isso que o símbolo deles tem o um paraquedas atrás, eles mantiveram essa tradição. E, é, na época, o, o curso de comandos ali, no começo dos anos 70, ele estava funcionando lá em Manaus, onde é o SIGS. Então, durante esse período, funcionou lá o que o pessoal chamava ah. de COSAC, ah, que era o curso de operações na selva e ações de comandos. então Eu, eu sempre ouvi falar no cosaque mas então quer dizer que o, o, o COSAC, na época, era aqui em Manaus? Era em Manaus. Né? então isso daí ocorreu durante um tempo foram sete anos ou seis acho que foi de 71 a 77 a 78 e o curso de comandos era conduzido no, no onde é o SIGS hoje né e o nome da escola até mudou era era curso de centro de operações na selva e ações de comandos né é, foi na época que o pessoal brinca era o curso comandos para Preto né e o, o curso de FE durante a guerra do Araguaia, Teve alguns períodos que não ocorreu, não funcionou, mas depois voltou a acontecer e foi feito um ajuste lá, as matérias do curso-comandos. O sujeito era matriculado só no curso de FE, e aí era uma parte básica e uma parte avançada, mas a parte básica eram as matérias do curso de Comandos. Aí depois validaram isso e o curso de comandos voltou a funcionar no Centro de São Paraquedista e saiu do SIGS e o SIGS voltou à denominação original. Tá? E foi outra, outra das coisas ali que eu tive que mergulhar ali na pesquisa ali para descobrir. E Mas assim, eu tava, isso porque eu estava falando do pessoal de São Paulo, né? Então, o pessoal de São Paulo, vários foram fazer curso de guerra na selva e de comandos lá no COSAC. Então, eles também passaram a usar ali a caveira e o paraquedas é, por conta de uma derivação do Exército. E o resto, daí depois, a coisa foi se multiplicando. Né? Outros caras foram fazendo os cursos uhum. e a coisa foi se multiplicando. Uma coisa, uma então... coisa interessante que tem dentro da, das, da história da, das operações especiais, que o senhor já citou a, a, numa das lives que a gente fez. É, são a questão, é a questão das gerações, né? Existe desde a da primeira geração lá, os pioneiros, até a quarta geração hoje, né? Salvagando o que você tinha. É, como que funciona isso. mais ou menos isso, coronel? O que são então, essas? Então, isso foi uma divisão didática que o coronel Marcelo fez, eu adotei ela no livro é, para entender como é que foi a evolução das operações especiais. Então a primeira geração é o primeiro curso de operações especiais que foi feito ali muito de forma empírica com pioneirismo, vendo que tinha nos Estados Unidos com os meios que tinha no Brasil foram fazendo e foram aperfeiçoando o curso, né? Mas não existia uma tropa, existia um pessoal que fazia o curso e depois voltava para suas unidades de origem. Aí, em 68 resolveram criar um destacamento de forças especiais. Inicialmente no papel, porque era o pessoal que conduzia o curso de... Vários, né, que não estavam nas unidades, eles estavam no centro de São Paraquedista e conduziam o curso de comandos e os cursos de forças especiais. E, assim, a única tropa que tinha ali da brigada que era é, mais ou menos estruturada era a era destacamento de precursor parquedista, depois virou companhia então os forços especiais eles ficavam espalhados começaram a se juntar ali para conduzir o curso, aí criaram um destacamento que ficava no centro que era responsável por conduzir também o curso comandante, que era pouquinha gente, então era, era, tudo era eles é, então quando foi criado o destacamento e também foi criado porque a gente estava na época dali, do combate ao terrorismo né então, o Brasil estava aí com vários atentados, que parece que tem amnésia na imprensa de hoje. Então, eram é, diplomatas sendo sequestrados né? diplomata do Japão, do uhum. Canadá. Do... Um capitão americano foi assassinado no Brasil. Teve. Bomba em aeroporto. É, bomba em aeroporto, bomba em quartel, carro bomba, é, avião sequestrado, né? Teve... Houve vários aviões sendo sequestrados, é, vários foram desviados para Cuba. Então, o, o país estava ele, ele vivenciando a Guerra Fria. Né? Assim, não era uma coisa assim: os militares acordaram de mau humor e vão agora é, fazer a Revolução 64. Não, tinha vários indícios ali antes, já. Já tinham desde 62, já estava chegando arma no Brasil, a K-47 para fazer guerrilha. Aí foi criado o um destacamento, né, até para fazer frente a isso. E aí, essa segunda geração, então, é a geração do destacamento de forças especiais, que foi criado e foi empregado no Araguaia, no combate à guerrilha, é, durante ali o. Os combates no Araguaia, vários foram para os Estados Unidos fazer um intercâmbio, aí viram como é que era a doutrina americana, o que, que eles estavam fazendo no Vietnã, e aí é, trouxeram para o Brasil, adaptaram e empregaram aquilo ali na, na guerrilha do Araguaia e criaram uma, uma doutrina nossa, tá? Uhum. É, tem até uma foto no, no meu livro que mostra o pessoal nesse tipo intercâmbio estágio foi, foi, tipo, fazer um curso de pós Especial nos Estados Unidos mas dividiram o pessoal em várias coisas de maneira que, que cada um foi fazer uma atividade é, então essa é a, é a segunda geração a geração do destacamento tá Aí, quando chega lá em 83, conseguiram transformar o destacamento num batalhão. Então, para transformar o batalhão, o efetivo tinha que ser mais robusto. Aí, é... foi idealizado ali a companhia de operações especiais, duas companhias de forças especiais e uma companhia de ações de comandos. E aí foi quando começou a formar cabos e soldados Comandos no exército, que até então não se formava, a Cabo Soldado de Comandos. É aí, que e até entra, alguns... é aí que entra o Assombroso, né? Com... <laughs> então, o Assombroso ele é da primeira turma. Isso. Ele fez, fez o primeiro curso, né? E ele, então, ele está ali. É, o, o, depois disso, Aí é, é a terceira geração, né? Então, é a geração do batalhão é, do Camboatá. Então, uma geração que durou ali de 84 até 2004. Foram uns 20 anos ali. E durante esse período teve um amadurecimento, passou-se a formar os cabos soldados comandos, aí era uma companhia de forças especiais, era dedicada à, à instrução, à formação de, de oficiais sargentos, mas como o pessoal era do batalhão, quando tinha missão, o pessoal ia para as missões também, e uma companhia de ações de comandos, onde eu até comandei a companhia, onde tem um destacamento de comandos, eu comandei destacamento de comandos também, e a, a Força 1, que era a companhia de forças especiais operacional, é, mas o Rio de Janeiro é muito insalubre, aquela região ali muito complicada. O batalhão. É, Sim, problema de PNR, problema de desgaste, de distância tal. Muito assédio do, dos militares, né? particularmente dos cabos soldados, para. Tráfico de drogas, E para né? crime organizado, quando desce baixa, é, até mesmo crime Tentando infiltrar pessoas para fazer curso de comando e depois voltar para o crime. E aí a gente tentou ir para Uberlândia, acho que em 96, 97, não deu certo. O comandante lá do batalhão de Uberlândia botou boca no trombone, fez o um terrorismo <laughs> com o pessoal da cidade. Aí fizeram a comitiva lá de, de parlamentares, com o prefeito, foram lá falar com. O comandante do Exército, e ele, ele desistiu. Mas a ideia continuou, e aí depois conseguiu-se, é, ali em 2002, 2003, convencer lá em Brasília que era necessário criar um, um, um comando de general, que começou inicialmente com o nome de Brigada de Operações Especiais, depois virou é, Comando de Operações Especiais. E aí, nessa transição, né, quando passou a ser um, uma brigada e depois mudou o nome para Comando de Operações Especiais, que cresceu muito. E, e aí a gente chama de quarta geração, uhum. porque é completamente diferente. Goiânia tem outra vibe. É, nessa virada aí da quarta geração, foi criada a Força 3, em Manaus, né, que é uma tropa ali que herdou. Muito do legado do Camboa, que a gente cumpria muita missão na Amazônia, na cabeça do cachorro, então, é, mas era muito mais sofrível para se deslocar. Então, agora ficou uma tropa permanente sob o comando do comandante militar da Amazônia, e facilita muito mais o emprego, antes era mais complicado. Então, essa companhia. Para mim é a tropa de selva mais operacional do mundo, né? Particularmente a tropa de operações especiais. Eles operam na Amazônia toda. Ninguém tem uma floresta igual a floresta boa do Brasil, então uhum. eles realmente são muito diferenciados. E o... o lá em Goiânia criaram lá um batalhão de operações de, de forças especiais, só que puro, agora não tem mais companhia de comandos, né? aumentou o efetivo. O batalhão de comandos foi criado, então um batalhão mais robusto, é, tem um batalhão de operações psicológicas, é, tem um batalhão de apoio às operações especiais, como se fosse um belog né? uhum. a parte de. Defesa química, biológica, radiológica nuclear, foi criada lá uma companhia para emprego. Né? Então, sobre, houve ali várias é, upgrades ali, várias evoluções, ou até mesmo o túnel de vento né, que foi, foi construído lá, o armamento passou a ser comprar equipamento de ponta, e manteve no Rio de Janeiro. É o centro de instrução que inicialmente foi mantido no Campo Boatá, mas depois ele foi para o Forte Imbuí, que é um local ali privilegiado, porque você tem ali o mar para fazer as atividades, é, tem montanha, dá para fazer pista de orientação, e estão com uma estrutura ali excelente agora, uma piscina ali para fazer treinamento de mergulho, então houve uma evolução grande. Então, essa evolução que foi acompanhando aí a nossa trajetória, ela foi sendo pontilhada ali de várias missões, várias operações também, né? ao longo do tempo. E aí eu fui aprofundando isso, o, o, particularmente a, na Guerrilha do Araguaia, né? é, não sabia exatamente como é que tinham operado as forças especiais, eu consegui destrinchar isso, né? saber como é que o pessoal trabalhou lá. O coronel, é... e, e assim, porque para quem já leu ou tem alguma, <laughs> tem alguma noção do que é a Guerrilha do Araguaia, a gente consegue entender né, é, é melhor do que se trata, mas de repente para a gente explicar para um jovem aqui que nunca ouviu falar do que é a Guerrilha do Araguaia, né, o que é que aconteceu lá, se o senhor pudesse resumir um pouco isso fazendo uma síntese juntando isso com o que o senhor traz no livro do senhor na explicando para a gente essa guerrilha o que ela seria bom é, então a gente tem que lembrar que a gente estava no contexto de guerra fria né então considerando que a era a guerra fria tinham grupos armados que tinham patrocínio externo então pessoas que tinham ido fazer curso de de operações especiais de guerrilha do escambau, na em cuba na china na albânia né? é, esses caras foram para fora fazer esses cursos e voltaram para o brasil começaram a recrutar gente e treinar é, muitas das pessoas que entravam nessa roubada eram assim idiotas úteis pessoas que eram ali convencidas ali no meio do bom de mentira, entravam para a guerrilha. Alguns quiseram sair, mas eles matavam. Né? Você não podia depois dizer: não quero mais ficar. Mas é, ali, desde acho que 67, 66, já tinha um núcleo de guerrilha no ali no Bico do Papagaio, né? na região do norte de tocantins que mistura ali com Maranhão, Pará, né, Mato Grosso, aquela região ali, então já tinha ali um núcleo. Eles escolheram aquela região de propósito, porque qualquer coisa foge para um estado, foge para o outro, a polícia não tem jurisdição. Uhum. E eles estavam lá é, com fazendo treinamentos, eles estavam lá é, recrutando a população, né? E aí a coisa estava indo, só que teve um casal que aloprou e conseguiu fugir. E aí esse casal foi preso em Fortaleza. E quando ele foi preso, ele abriu onde era a área de treinamento. Aí descobriram, porque teve outras guerrilhas no Brasil, né? Teve Caparaó, teve outros locais, teve a, a parte da guerrilha urbana também. Então essa guerreira Araguaia, que foi a que tinha o maior vulto, né? ela tinha lá uns três pelotões, ela estava faz ali mais incipiente, mas estava se estruturando. Ela tinha um patrocínio externo, tinha uma rádio que transmitia lá da Albânia, né? de Tirana, transmitia em português né? para o Brasil, via satélite soviético. E aí eles estavam lá criando um. Digamos assim, uma área de, de, de guerrilha. Né? assim Eles foram muito estúpidos, escolheram muito mal a área. Na verdade, essa, é, se tivesse sido uma faixa de fronteira, muito, mais, muito burros. Mas estavam é, lá há muito tempo, e aí foram feitas as operações de inteligência ali. No começo, as primeiras operações do exército não deram muito certo. Depois o pessoal foi aperfeiçoando, ali em uns dois, três anos, conseguiram. Detonar a guerrilha. E o, eles queriam criar ali tipo, uma área liberada, depois pediam um, um reconhecimento internacional. Eram pessoas que queriam, de certa forma, ajudar a implantar no Brasil uma ditadura né, do, do proletariado é, e um país ali meio que vinculado a União Soviética, sendo patrocinado pela União Soviética, e, logicamente, as pessoas que teriam trabalhado ali no, na estruturação desse país seriam as pessoas que iriam mandar no, no, no esquema todo, né? e é isso, né? É é, é, coisa é, que a que vê acontecendo. É importante dizer isso, né, Coronel? Porque eles não eram jovens idealistas lutando pela liberdade, pelo amor, pela fraternidade. Negativo, né? Eles queriam implantar uma, uma ditadura aqui no país e, e não É, queriam implantar a ditadura, né? Assim, alguns eram idiotas mesmo, né? Foram lá enganados. Aí quando chegavam lá, viu o que, que era, tentava sair. Alguns eram assassinados, outros conseguiram fugir, que nem esse canal, esse casal que fugiu, uhum. e aí foram foram entregues. Né? E aí eles abriram onde é que era a área. Foi basicamente isso que aconteceu. Mas uh, o pessoal tinha lá treinamento né, fora do, do país. Tinha um tal do Oswaldão, que tinha estudado na Academia Militar da China. É, o próprio Marighella, que não teve lá no Araguaia, mas escreveu o Minimal do Guerreiro Urbano, ele, ele era do Partido Comunista Brasileiro e ele... É, ele era ele foi a China também, estudou lá na... na Academia Militar da China, lá aprendeu a fazer sabotagem, terrorismo, essas coisas todas. E o livro dele, né, é uma é um best-seller internacional, né? Porque ele foi traduzido para vários idiomas, ele é tipo uma bíblia do combate urbano no mundo inteiro é esse livro do Marighella. Que basicamente ele pegou e colocou no papel tudo que ele tinha aprendido lá na na China, né? Show, show de bola. Pô, Coronel, mas então o pessoal aí que vai, né? Já alguns aqui já estão falando que adquiriram o livro do, do Coronel aqui, o Marcos, não é o Paulo. Então o pessoal vai ter aí uma, uma, uma figura geral bem bacana, né, um contexto bem legal, várias informações interessantes sobre o livro, é, sobre as operações especiais aí que aconteceram. No, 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 no mundo né porque o senhor não fala somente sobre sobre o contexto nacional né? o senhor pega muitas coisas aí do, do, é, o, do mundo todo o que né? eu, é para que a gente chegue no Brasil é entender que assim o eu explico ali a, a a guerra irregular as guerras de guerrilha como é que isso aconteceu na história do Brasil tem vários outros eventos ali as invasões holandesas os quilombos palmarinos que, que faziam uma guerrilha contra os europeus né então os quilombos palmarinos eles combateram não só os portugueses mas os holandeses também durante o período da ocupação holandesa os quilombolas combateram ali e duraram muito tempo Sim. o tem a guerra dos bárbaros também que a guerra tipo uma guerrilha dos índios contra os portugueses é bem interessante ali de estudar também foi no século 17 e tem outros eventos ali da história do Brasil na Guerra do Paraguai recrutamento dos índios jubai corus para operar contra os paraguaios do nosso lado é, então a própria campanha de conquista do Acre como é que foi feita a transformação dos seringueiros em em, em guerrilheiros para combater o exército boliviano patrocinado pelos Estados Unidos Cara. Então, assim, muita coisa interessante é, para entender o que aconteceu na, na, ao longo da nossa história. Mas depois tem uma parte que eu comento ali, é, desde a antiguidade, né? algumas uhum. ações tipo comandos que já aconteceram, faço esses registros, é, as principais tropas de, de operações especiais de quando surgiu a doutrina na Segunda Guerra Mundial... Como é que elas foram, como é que elas foram esquematizadas, né? as missões que elas cumpriram. então é, eu falo também da, das operações especiais no mundo e como é que chegou a ideia no Brasil né? Chegou basicamente junto com a, com a tropa paraquedista, porque não se o, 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 o então Capitão Roberto de Pessoa, né? depois General Roberto de Pessoa ele, ele não visualizou o emprego de grandes contingentes. Ele imaginou que fossem é, pequenos grupos ali, tipo um pelotão, com um salto livre comandado, é, fazendo infiltração, e eles tivessem noções de explosivos, de comunicações, para cumprir suas missões na retaguarda do inimigo. É, as operações aeroterrestres. Né, de tropa paraquedista, propriamente dito, Na, ao longo da história, elas não deram muito certo, tá? Quem vai estudar, vê ali que a Market Garden que foi moda de todas foi um chafurd de tremendo, uhum. é, que tá naquele filme lá uma ponte longe demais quem tiver saco de ver do Cornelius Ryan é uma reconstituição, mas é o filme é longo ali é, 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 dá sono, né? Mas é a super produção ali com um monte de ator famoso, Paul Newman, Sean Connery, etc. É... O próprio é, salto ali de, de apoio ali do desembarque da Normandia: algumas operações é, é, tiveram sucesso, mas outras nem tanto. É... Teve uma interessante que eu visitei lá na França. A... O a tomada da bateria de Mervilha era uma bateria de artilharia que tinha que ser tomada para que pudesse ser feito o desembarque em uma das praias da Normandia foi feita pelos paraquedistas ingleses né então, mas assim você não você para lançar grandes efetivos uma brigada você não lança mais hoje em dia é praticamente impossível é um alvo altamente compensador então realmente o que sobra são infiltração de pequenos efetivos ali tipo Destacamento de comando, destacamento de forças especiais, né? o que você faz. O paraquedismo, o salto de paraquedas, ela é uma excelente é, forma de você desenvolver um diferencial no combatente que faz o curso, né? um atributo da era afetiva, de coragem, etc., e, e tem alguma capacidade a mais ali. Mas efetivamente você lançar um grande contingente assim. É, Quase impossível hoje em dia, não, não é o caso, muito muito perigoso. A chance de dar errado é muito maior do que de dar certo. Né? Você fala que você vai comprometer né, meios demais, né, de aviões, de uma escolta de caça Sim. é um alvo muito compensador. E a, e a reorganização, então, é muito crítica. É, mas o, o, o Roberto de Pessoa. Então, ele visualizou pequenos efetivos. Então, veio, ali ficou a gênese né, da ideia. E depois então, é, surgiu ali depois a, o destacamento de precursores paraquedistas, que apoiavam os lançamentos. Aí, o, o então-major Gilberto é, Azevedo, pai do ex-ministro da Defesa, ele terminou o curso precursor e foi para os Estados Unidos para ver lá um curso de precursor, haver um curso de busca e salvamento, que tinha muito avião que era na Amazônia. E aí ele chegou lá e ele se deparou com outra realidade: que o americano já estava investindo em operações especiais, é, por causa da demanda da Guerra Fria, muita guerra de guerrilha no mundo. E aí ele voltou com aquela ideia: conseguiram lá uns manuais. Uhum. Voltou para o Brasil e, e aí chegou aqui, juntou lá uns voluntários e fizeram ali o primeiro curso. E aí depois a coisa foi evoluindo. Show de bola! Então, ó, você que está tá, tá acompanhando a nossa live, tá? Já tá aqui na descrição o link para você adquirir o livro do Coronel Montenegro Aproveita que até o lançamento a gente vai estar tá com, com desconto aí, né, coronel? Da, da, é. da editora. Então, aproveita daí, é, esse tempo daí a diretora está com, com um, um esquema aí, bisurado aí. Não vou explicar para vocês, que não é meio que expertise, só meio expertise é escrever, pesquisar. Mas é, até sábado aí parece que tem uma condição interessante. Mas, independente disso, eu acho que vale a pena a leitura para quem gosta do tema, do Sim. assunto. É muito interessante. Show de bola. Então, Coronel, mais uma vez, muito obrigado aqui pela presença do senhor né? Só vai ter uma outra live daqui a pouco, né? Também para falar do é, pessoal. Quem ó, é, eu tô na, na tal do achia do urbano lá do Instagram, você entendeu? <laughs> Eles não gostam que eu fale de covid, é proibido falar de covid, dessas coisas aí. E aí é, é, é difícil achar o meu perfil, entende? Então meu perfil, ele só você botar Coronel Montenegro não aparece. Você Tem que botar Céu Montenegro RJ, só assim que vai aparecer. O meu perfil, eu estou é... essa sacaneando direto lá no Instagram, eu estou com o meu perfil travado desde o final do ano passado, praticamente não aumento o número de seguidor. Mas então, o, YouTube cara... tá... o YouTube está tá mantendo? É, é, o YouTube está crescendo hemorragicamente, né? porque eu também não faço quase nada, tem uns vídeos lá que eu vou jogando ali de vez em quando, mas eu, eu, a partir de agora, quando eu voltar para Portugal, eu vou começar a fazer mais vídeos de conteúdo, que tem muita história para contar. É, então, o, mas o é, meu Instagram é onde anuncia ali né, mais rápido né Sim. as coisas. Então, eu estou meio que promovendo aí. E é isso. Tá? Bom, pessoal, eu vou lá para um outro canal agora, que está anunciado lá no meu perfil, lá, é o canal do Roberto Caiafa, canal do YouTube e eu vou estar lá falando junto com o professor Rosner, um pesquisador fantástico que, que foi uma peça assim muito importante na estruturação do livro no formato que ele está, porque ele é um livro com formato acadêmico, com fontes de referências e é para ser usado como fonte de consulta, que ele foi usado uma metodologia científica muito robusta, Não é um livro ali de chute. E eu entrevistei é dezenas de militares, né? Alguns até já morreram para escrever esse livro, entende? O próprio nome dele, o de Preto, Que de Preto é o um indicativo rádio do primeiro comandante do destacamento de forças especiais que operou no Araguaia, que era o, então major Talmaturgo Sotero Vaz. É... O então, General Taumaturgo. Né? Ele empresta o nome dele à terceira companhia de forças especiais. E o, o, o Talmaturgo, ele praticamente ele foi o primeiro a ser entrevistado para o meu livro. Na época que eu era instrutor do curso de Guerra na Selva, você no SIGS, ele morava em Manaus. Eu conversava muito com ele. Então, ele me passou muita informação e eu falei: Poxa, eu vou ter que escrever isso. Uhum. E aí, eu fui juntando, fui entrevistando outros pioneiros. E aí, acabou que surgiu esse livro. Ele está com 400 páginas, tá é, é para os fortes, entendeu? Mas ele tem muita gravura, tá? Ele tem muita figura, vou até pegar aqui. Ele tem tem várias ilustrações. É um livro físico, mas vai sair um e-book também, tá? Uhum. É, na sexta-feira, sábado vai estar lançando um e-book dele. E o livro ele, ele estuda muito a parte da guerra irregular. Como é que foi a revolução chinesa, a Re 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 revolução lá do Vietcong. É, apresenta aí a evolução da guerra regular é para é para os fortes viu é né, para os fracos não tá bom é pessoal aí. obrigado aí pela atenção muito obrigado coronel a conversa vai lá agora no canal do Roberto Caiá falar é um canal de temas militares e eu vou estar lá com o professor Rodney contando mais história show de bola tá coronel bom. muito obrigado boa noite para o senhor fiquem com Deus tchau tchau pessoal tchau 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 coronel e aí, pessoal abraço abraço Selva. Selva.